Por exemplo, ó, essa daqui é essa rosa. Mas eu quero mais folhas aqui na minha toalha. Então agora eu posso vir aqui e fazer mais alguns trabalhos, né, para encher mais, para deixar mais cheinho, tá? Então, eu vou pegar o verde oliva com branco e eu vou fazer aqui, ó, algumas folhas que não estavam no stencil. Então, eu vou modificando, tirando, mudando ele de lugar, ó, para criar outras folhas. Olha, eu posso fazer aqui também, ó, próximo da rosa. Puxo aqui, deixo mais pertinho. Aí, e venho, faço outras folhas. Não passo por cima da rosa, tá? Eu vou colocando ali, olha, e vou, ó, posso virar aqui e fazer as pontas. Só que aqui eu vou colocar um pouco do terra de cera queimado com verde, para dar um outro tom, ó. Mais escuro. Depois, se for colocar a nervura, aí tem que lembrar o jeito que eu coloquei aqui, daí eu vou encaixar, ó, tá? Fazendo aqui a nervura, ó. Que essa nervura aqui é das folhas, então eu encaixo aqui. Encaixo. Ó, porque tem as dobrinhas, tá vendo? Na ponta, então eu tenho que encaixar para ficar certo com as dobrinhas. Aí, como ele é mais escuro, eu posso trazer um mais claro para fazer a dobrinha, ó. Só para vocês verem já aqui. Ó, daí eu fiz a dobrinha ali, tá? Então, a gente vai trabalhando o stencil e olhando onde a gente pode acrescentar mais detalhes, tá bom? E aí, então, vou aqui na rosa. Ó, então, se tivesse o furinho, a fitinha ia estar ali, eu ia encaixar certinho. Mas eu já sou mais experiente, então eu sei que é assim que eu vou pôr a rosa, não é? É assim. Então, aqui, olha, eu trago essa parte aqui pra minha rosa. Então, quando a gente está começando, a gente tem essa dificuldade. Mas se você, ó, coloca aqui certinho, você também pode ver, ó, já vai sair até da folha e a da rosa ali. Só que daí, o que que eu faço? Eu primeiro faço uma marcação e venho trabalhando com outro pincel pra ficar mais, realista. Então, vou tampar o buraquinho aqui pra não correr o risco de manchar isso daqui. Tá? E eu vou fazer aqui, ó. Deixa eu encaixar bem. Ó, vou fazer mais branquinho. Porque eu tenho que ver ali pra fazer o fundo. A parte mais escurinha. E depois fazer a parte clara. E aí, eu faço com o pincel 421. O número 4 ou o número 6. Ó. Ixi, quase que não marcou. Então, deixa eu desmanchar. Vou pôr mais clarinho pra ver melhor. Colocar mais clarinho pra aparecer. Aqui na folha também. Então, o stencil, tanto você vai pintar direto nele, ó, sem os detalhes que vai aparecer ali a rosa.